Alface, repolho, agrião, rúcula, <laughs> espinafre são todas hortaliças que eu tenho certeza que você conhece ou já ouviu falar. Mas agora, se eu mencionar Ora Pronobis, Major Gomes, Rumex, Erva Peixe. Peixinho! Fada azul! Caruru! E aí? Você já comeu? Você já ouviu falar? Me conta aí! Ah! Se não conhece, eu apresento as punks! Plantas alimentícias não convencionais! Quer conhecer tudo sobre elas? Vem comigo! Punks. Plantas alimentícias não convencionais começaram a se popularizar na última década. Elas deram um boom mesmo quando o nosso grande mestre Harry Lorenzi lançou esse livro aqui: ó: plantas alimentícias não convencionais, as punks. E pegando a onda do Harry Lorenzi, Vários outros autores lançaram mais publicações com mais e mais plantinhas diferentes, como esse livro aqui ó do Guilherme O Matos de comer, tá? Livros que são referências em relação às plantas alimentícias não convencionais. Mas o que, que são essas plantas alimentícias não convencionais? Gente. Como o próprio nome já diz, não convencionais, não são comuns de se comer no dia a dia. São plantas altamente nutritivas, plantas muito rústicas, né? plantas que são até consideradas matinho, né? mato invasor, como o famoso caruru, que brota em tudo que é jardim. É uma planta muito nutritiva e que pode ser inserida na alimentação do dia a dia. Plantas que trazem ingredientes né, com uma composição química que podem enriquecer ainda mais a nossa alimentação e os ingredientes no preparo de diversos tipos de alimentos, né? Molhos, massas, é, compotas, conservas, né? Sucos, né? Verde. Vixe! Uma infinidade de alimentos que podem ser produzidos com essas plantas. Aqui hoje, <laughs> gente, tem centenas, centenas de espécies de de punks, mas hoje aqui eu só separei algumas para mostrar para vocês. São poucas, só que são plantinhas bem interessantes. Mas antes, não esqueçam de seguir o canal da Espanhol Plantas. Tira um tempinho depois, clica ali em se inscrever e faça parte do canal. Eu vou ficar muito feliz com a sua participação. Ativa o sininho das notificações para receber a notificação de novos vídeos e por falar em novos vídeos. Esse assunto aqui sobre punk é a primeira vez que eu falo aqui no canal. E por falar em vídeo, se vocês repararem, a minha mesa molhada acabou de cair uma tromba d'água, nós tivemos que sair correndo e eu deixei as plantas aqui na chuva. Acabou de chover, voltamos a gravar. Me conta aí nos comentários se você conhece alguma punk, alguma planta alimentícia não convencional. Eu vou mostrar algumas hoje aqui para vocês e depois vocês me contem hein? se vocês já comeram, se vocês consomem no dia a dia de vocês. A infinidade é enorme e eu recomendo vocês adquirirem esses livros que são. Fascinantes, tá. É uma leitura bem interessante. Afinal, uma planta alimentícia não convencional, né? Uma planta que não é tão comum encontrar no comércio à venda e muito menos, né? Na alimentação de pessoas no dia a dia de uma grande cidade, por exemplo, é importante vocês saberem identificar a planta e através do livro vocês conseguem ter certeza se a planta é realmente comestível. Ou é uma planta tóxica, né? Tem que tomar muito cuidado. Não dá para sair comendo qualquer plantinha que a gente vê por aí. É importante saber identificar para ter certeza das propriedades. E por falar em propriedades, eu vou começar com uma que o um mineiro ama de paixão, né? Ô, oh, Minas Gerais! Um beijo para todos os mineiros aí. Terra boa para comer, hein? E em Minas? Aliás, ela é nativa do estado de Minas Gerais, a hora pronobis, que em latim significa rogai por nós. É uma punk. Muito comum na alimentação no estado de Minas Gerais e em outras regiões também, mas é em Minas que essa plantinha se popularizou. Afinal, ela recebeu o nome Orapronobis Rogai por nós, porque dizem que antigamente as missas eram muito longas e as pessoas, para aguentar as missas, <laughs> saíam do lado de fora nas igrejinhas, no interior de Minas, e pegavam folhas ó, de Orapronobis para comer. Hum, tem gosto de de uma hortaliça. Hum, é, eu prefiro a Hora Pronobis refogada. Eu não sou muito fã dela crua, mas vocês podem, a Peresca e a Culeata, a Hora Pronobis. Vocês podem comer tranquilamente como uma verdura, né? Ela principalmente se vocês escaldarem, darem uma refogadinha, um susto, como se diz, né? Com um fiozinho de azeite, alho, ou até mesmo só dar um, um susto numa na água quente, vocês conseguem tornar ela ainda mais saborosa. Tem quem gosta crua, tem quem gosta. Levado um sustinho, tem quem coloca no refogado, por exemplo, uma galinha caipira, uma galinha com molho, uma carne de panela, né? Um, um peixe assado com legumes e com folhas de orapronobis pro nobis, uma massa com pedacinhos de orapronobis pro nobis no molho. Vocês podem colocar ela de diversas formas. E um dos nomes populares dessa planta é carne de pobre, né? Porque ela é uma planta muito rica em proteína vegetal. Né? Lógico que ela não deve Ser utilizada somente como a única fonte de proteína vegetal. Feijão, por exemplo, <laughs> ervilha tem muito mais proteína, mas a hora, a vantagem é que qualquer galinho vira muda. Isso vira uma moita gigante no jardim, ela só necessita de sol pleno. Tá, uma planta considerada punk, planta alimentícia não convencional, e para a surpresa de muitas pessoas. É um cacto com folha. É essa planta que vocês estão vendo aqui, é um cacto com folha. Olha que legal, Peresquia aculeata. Existem outras espécies no gênero Peresquia, que é esse aqui, mas a mais popular de todas é a Peresquia aculeata. Até os frutinhos dela, olhem aí essas fotos do fruto da Hora Pronobis, servem como alimento. Temos a tradicional de folhas verdes e temos a de folhas amarelas, muito bonita para paisagismo e também para a horta, é, essa aqui é a de folhas amarelas e é a peresca culeata godzefiana e essa aqui é a peresca culeata tradicional. As flores são lindas, as flores são comestíveis, os frutinhos são comestíveis, as folhas são comestíveis. É uma plantinha maravilhosa, só que ela tem um espinho, então cuidado onde vocês Plantem ela, tá? Na, debaixo da folhagem ela tem um espinhozinho, bem pequenininho, mas tem, tá? Então cuidem, não plantem ela perto de um caminho, por exemplo, que o espinho pode prender na perna de vocês, na roupa, mas ele é bem pequenininho, tá bom? a aculeata. Saindo da peresca aculeata, para o vídeo não ficar muito longo, eu só vou mostrar rapidamente algumas, tá? Vou começar por algumas que são consideradas mato. Planta invasora no jardim. Eu tenho o Caruru, que é invasora. Eu tenho o Major Gomes, o Talino. E essa aqui também é considerada invasora. O que mais aqui o dente de leão é considerado invasora. Aliás, essas mudinhas aqui ó de dente de leão de Major Gomes. Todos esses vasinhos marrons que vocês estão vendo na mesa, eu comprei lá no viveiro Sabor de Fazenda, localizado em São Paulo. Quero mandar um beijo para a Silvia e para a Sabrina, que há décadas é há décadas Produzem punks, plantas alimentícias não convencionais, ervas, temperos, plantas bem diferentes utilizadas na medicina natural e como fonte de alimento. É bem legal o trabalho delas no viveiro Sabor de Fazenda. E lá no viveiro eu peguei aqui ó, Major Gomes, Dente de Leão e o Caruru eu peguei aqui no jardim mesmo da Espanhol Plantas ó, plantinhas. Que servem para fazer salada, refogado, bolinho, bolo, pão, <laughs> várias receitas. Olha só que legal: caruru, dente de leão e talino, que é o Major Gomes. Né? algumas inclusive são usadas para chás, né, como planta medicinal. Saindo aqui, ah, aqui eu tenho uma outra plantinha que é uma trepadeira chamada de fada azul. A danada não me fechou a flor bem na hora do vídeo. <laughs> eu acho que ela ficou com vergonha de vocês, ó. <laughs> uma trepadeira tímida. Essa prima da ervilha, que é a Clitória internet olha aqui ó. a fada azul ou ervilha azul, né, é uma trepadeira que a as flores são comestíveis, as flores possuem essa coloração azul que soltam um pigmento que pode ser usado para colorir chás, bebidas, drink, massas, né? O seu, pode ser usada na salada, na decoração de pratos. Gente, olha só que legal, tá? Uma trepadeira que vocês podem cultivar aí na casa de vocês. O drink, para quem é fã de drink, gintônica, caipirinha, né? A infusão feita, o chá com essas flores, né? Bem concentrado em reação com a cor cítrica, a, o, o cítrico de um suco de limão, por exemplo, colocado numa bebida reage e começa a dar uma alteração de cores do azul passa para o lilás, para o roxo, né? É muito legal. Tá aqui, ó, ó, que bacana, né? Clitoria a fada azul. Saindo da fada azul, nós temos o jambu. O jambuco é muito famoso na região norte do Brasil, na região onde abrange a floresta amazônica, né? Em Manaus, em Belém, é usado em outras cidades também. Estou usando o exemplo como capitais, né? Gente, povo aí do, de, do norte... Beijo para vocês, ó, porque senão vão ficar com ciúme do povo de Minas que eu mandei já beijo na, na hora pro O pessoal do Norte tá aqui representado também com jambu. Olha só que delícia. O jambu, ele é um ingrediente do famoso tacacá, pato no tucupi, no tacacá tem que ter. E essa ervinha aqui, ela é refogada, ela é inserida nos alimentos, né? Ela traz uma sensação que anestesia a boca, <laughs> o seu lábio fica dormente, a sua língua fica dormente. Só de você pegar assim uma florzinha, ó, ó, os pilantes, né? Ó, só de colocar, <laughs> gente, olha, olha, meu Deus, a minha língua tá, minha língua tá ficando adormecida. <laughs> eu tô rindo aqui porque é uma sensação muito, gente. Ó? Oh. Nossa mãe. Jesus amado. Meu, a minha, a minha língua, eu quero ver eu continuar o vídeo agora. Olha, eu tô salivando agora porque a minha língua anestesiou. Meu Deus. Por que, que eu fico comendo isso no vídeo? Agora eu tô a minha boca. Pera aí, gente, não, eu tô falando, eu tô é, é sério o negócio aqui. Nosso câmera o Davidson tá rindo aqui, depois eu vou provar a flor também eu ver continuar agora. Então, o jambu também é uma Punk, uma planta alimentícia não convencional. Hum, a minha boca agora. Mas é uma sensação gostosa. Não é ruim, mas é estranho o sabor que fica na boca. Ai, ai, ai agora passou para lábios. Agora, meu Deus, eu estou com uma sensação que a minha boca está paralisando. Mas é uma sensação muito legal. Você já provou aí jambu? É muito legal. Saindo do jambu, mostrei o, o Major Gomes, que também é considerado um matinho, muito saboroso, muito nutritivo. Temos a famosa capuchinha, que as flores são comestíveis, as folhas são comestíveis e as sementes também são comestíveis. Aliás, a semente, o fruto da, da, da capuchinha meu a minha boca está formigando formigando no sentido de anestesiada não é como pimenta que arte o jambu a capuchinha vocês podem consumir as flores as folhas e também aqui eu vamos ver se o câmera consegue pegar ó, os frutinhos que são em conserva eles podem ser cultivar é, consumidos como uma alcaparra uma falsa alcaparra porque a alcaparra é outra planta ó. capuchinha muito bonita para ser usada no paisagismo. A nossa aqui na horta está gigantesca, enorme. Vocês podem cultivar aí porque é uma planta muito bonita e vocês podem usar e abusar dela na cozinha. Saindo daqui de todas essas plantinhas, eu tenho uma aqui que eu vou mostrar porque eu vou fazer a ação com ela. Nós temos também a chaia, a chaia que é um arbustão muito nutritivo, não é muito popular, ela está se popularizando agora. Chaya. Saindo da chaia, nós temos o rumex, o rumex que é conhecida como azedinha, são folhas que você consome na salada. Que trazem um toque meio azedinho, né? Ácido na salada. Muito interessante, ó. Azedinha. Temos o famoso coentro do norte, né? Muito popular no norte e no nordeste do Brasil, né? Olha o coentrão aqui, ó. Coentro do norte. Tem regiões que chamam de Chicória do Norte, né? Região da Amazônia, por exemplo. Olha só que legal. Também é uma punk, uma planta alimentícia não convencional. Direto do Japão, da Ásia, a planta peixe, a Rotúnia, olha só, também muito cultivada para aromatizar caldos, utilizada como planta medicinal, né? Ela tem um cheirinho Ah, <laughs> tem cheiro de peixe. Não, bem cheiro de peixe. <laughs> olha, uma punk também, Rotúnia, planta peixe. Saindo da planta peixe, nós temos o espinafre de Okinawa. Olha só, um espinafre diferente também. Temos a bertalha, que tem a variedade de folhas rubras, essa roxa. E tem a de folha verde, bertalha. Uma trepadeira muito bonita e muito nutritiva também. Olha só que legal. Bertalha. Saindo da bertalha nós temos também aqui ó, a araruta uma planta muito cultivada no passado né pelas vovós que extraíam da, da, dos rizomas né? da araruta. É como se fosse a, o caule de um gengibre. Sabe um gengibre? A araruta é fabricada a fécula de araruta. Minha avó fazia biscoito de araruta. Antigamente utilizavam o pó de araruta, a, a fécula de araruta, como tipo de um talco para assadura em bebê. Era feito com araruta goma para engomar roupas, né? Olha só que legal. E é uma punk, uma planta alimentícia não convencional, uma maranta comestível, né? Ela produz um rizoma, que aqui não dá para ver, comestível. Tá? Olha só que legal, indo na embalo da Araruta, que eu já consumi, consumi muito, no sul do Brasil a gente compra até a Araruta de 1kg um no supermercado, a farinha, a fécula de Araruta. Aí na sua cidade, tem Araruta? Me conta aí nos comentários se tem ou se vocês conhecem Araruta. Tá aqui o pé da Araruta, olha só que legal. Além da Araruta, nós temos aqui ó a Batata Ariá que é uma maranta também, olha só que legal, comestível. Gente, olha esse universo das punks, é um universo encantador. Por falar encantador, nós temos as acelgas arco-íris, né? As acelgas que produzem esse talão aqui, ó, que pode ser consumido, as folhas, os talos das folhas, né? Os pecíolos são comestíveis. Se vocês repararem, nós temos aqui uma enorme aqui atrás, ela tá meio feinha que a gente não limpou elas porque o passarinho resolveu fazer um ninho no meio da acelga. Eu até tirei uma foto, a gente vai inserir uma foto aí para vocês verem, porque eu não quero mexer, senão a mamãe vai, dos, dos ovinhos vai ficar chateada, né? E no meio da selga arco-íris, olha só o que eu encontro. Olha aqui, ó. Um ninho de passarinho, olha aqui. Que... <laughs> não sei que passarinho é, não vou mexer muito. A mãe já deve estar nervosa aqui, ó. Gente, mostrei aqui um monte de punks e agora eu vou plantar com vocês uma punk que, apesar da origem dela europeia, ela se popularizou já no Brasil. Nos últimos 10 anos ela está sendo muito explorada, que é o peixinho. Peixinho da Horta, estaques bizantina. É como choveu, gente, agora não vai dar para perceber. As folhas molharam, mas elas são encobertas por uma uma camada de pelos bem fininhos, sedosos, que conferem um efeito aveludado à planta. <laughs> olhem aí as minhas fotos aí do peixinho, tanto ele sem estar molhado e olhem eles aí empanado e frito. Gente, isso é uma delícia. Pegar essa folhinha aqui, ó. Ó, Passar numa massinha para empanar fica uma delícia como petisco, tá? Temperem a farinha na hora de empanar. Vocês podem fazer tipo aquela massinha de tempurar, pode passar no ovo, na, na, na farinha de. de no, no trigo, no ovo e na farinha de rosca. Podem empanar do jeito de vocês, mas o importante é temperar um pouquinho a, o ovo ou a farinha com sal, pimenta. E às vezes eu até coloquei já queijo ralado também junto na hora de empanar, fica uma delícia. Olhem aí as minhas fotos do peixinho. Tá? E nós vamos plantar hoje o peixinho e o peixinho eu peguei lá na, na rede de garden centers da espanhol plantas. Gente, peixinho fica a coisa mais linda até no jardim, que as folhas prateadas dele conferem um efeito muito bonito. E eu paguei só um real e noventa centavos. Olha aqui, ó, baratinho. Peguei lá no garden center da espanhol. Agora nós vamos pegar para plantar o peixinho o nosso. Vaso Floreira Cubo da Vasa Arte. Olha só, gente, esse vaso floreira da Vasa Arte. Não é um charme. Gente, que lindo, hein? Um vaso durável, não resseca, dão garantia de 5 anos. É um vaso resistente para ficar no sol, na chuva, no tempo, né? Tanto que a Vaza dá... Dá até 5 anos de garantia no vaso. Um vaso feito com material 100% reciclável, um vaso ecologicamente correto e que traz beleza traz um design para a sua casa e com preço acessível. Essa, esse vaso jardineira não é caro e vocês podem ter aí até no cantinho ó, da sacada do apartamento de vocês, no quintal, desde que receba sol. De seis a oito horas diárias, vocês podem plantar algumas panques numa jardineira, num vaso de floreira como esse, bem pequeno, tá bom? Dá para plantar. Aqui eu vou plantar três peixinhos. Daria para plantar selga, jambu, daria para plantar Aura Pronobis, daria para plantar dente de leão, daria para plantar só a chaia aqui não. Só a chaia que eu tenho aqui que não daria para plantar porque ela é um arbusto grande. As demais daria para plantar todas elas aqui. Lógico que não várias, né? Mas uma só espécie dá para plantar nesse vaso floreira da Vazarte. Lindo, né? Fala, vamos lá, vamos colocar a mão na massa. Vou pegar a mudinha, dou aquela famosa apertadinha para tirar a a, a, o, o torrão da embalagem. Estão vendo? Saiu perfeito. Com o próprio dedo. Eu abro um berço de plantio. Ó, uma, duas, três, duas, e três. Ó, vou plantar uma, duas, três no espaçamento de uma mão aberta e antes de plantar, eu vou colocar uma colher de sobremesa de bocache. No berço de plantio. Muito importante adicionar um adubo orgânico na hora de plantar, hein? Aqui eu estou usando o famoso bocache da Forte Jardim. Gente, um bocache maravilhoso e com Qualidade, ó. Esse aqui é o bocaste da Forte. Vocês podem comprar em qualquer garden center, floricultura. Aliás, se vocês querem comprar esses produtos, olhem aí o link na descrição do vídeo e também nos comentários, tá? Ótimos produtos. Uma colher, duas, três. Ó, colher de sobremesa, tá? E agora eu vou plantar as minhas mudinhas de peixinho, tá? Uma muda. Duas. Ó. Duas. Vou plantar a terceira muda de peixinho. Gente, peixinho, plantem aí na casa de vocês. Desperte o interesse nos filhos de vocês, nas crianças, para comerem essas plantinhas. Aliás, essa planta tem um nome muito atrativo, né? Plantei o peixinho, agora eu pego, olha só, folha de grama seca que eu guardei numa sacolinha, ó, uma camada de folha que vai proteger o nosso solo, evitar que a água evapore muito rápido. Essa folha também ela protege as folhas contra o respingo de terra e de substrato na hora da chuva, na hora da rega, tá? É muito benéfico vocês sempre protegerem o solo de vocês. Se vocês querem trazer um visual um pouco mais Sofisticado, dá para colocar casquinha de pinos, mas aqui eu tô usando um material bem natural, tá? Que não tem problema, porque esteticamente não fica feio e também a, o peixinho vai cobrir, né? Vai cobrir todas essas folhinhas depois. Ó, coloquei a minha casquinha, agora eu venho molho em seguida. Uma vez por mês eu vou colocar novamente uma colher de uma colher de sobremesa de bocache nas plantas, né? Como uma forma de adubação orgânica. E pronto. Fiz o meu vaso jardineira da Vazarte com peixinho da horta. Vai ficar lindo. E eu espero que você aí na sua casa comece a cultivar alguma punk. Planta alimentícia não convencional. Legal, né? <laughs> Gostaram do vídeo? Não esqueçam de dar o um joinha aí como uma forma de incentivo para produzirmos cada vez mais vídeos. Deixar aí nos comentários se vocês conhecem algum tipo de punk. Ativar o sininho das notificações. E toda quarta-feira, às 19h30, eu estou lá no Instagram respondendo as dúvidas de vocês ao vivo, tá bom? Um beijão! Um abração, um beijo com a boca anestesiada de Jambu e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!